Quinta-feira, 17 de novembro de 2022, no ar, mais um Jornal do Meio Dia comigo, Rodrigo Menezes, para a gente falar aqui dessas notícias, desse período aí de férias do Palmeiras. Tem notícias aí importantes, então vamos falar aqui no canal do Paulo Massini. Mas lembrando, antes de mais nada, que para vocês baixarem o OneFlow, o melhor aplicativo de futebol. Que existe quer manter-se muito bem informado sobre as notícias do Palmeiras, quem o Palmeiras está contratando, que o Palmeiras está vendendo, com quem o Palmeiras está renovando e como é que estão essas negociações e outras notícias envolvendo a equipe do Palmeiras. Ó, saia é o calendário do futebol paulista na próxima temporada e você fica sabendo tudo pelo OneFootball. Então aponte o celular para esse que é está na tela e clique no link que está na descrição e você vai ter acesso ao melhor aplicativo de futebol que existe. Quem tem um Futebol nunca pode falar que está mal informado sobre o Palmeiras e sobre o futebol brasileiro, e futebol como um todo, porque o OneFootball faz um trabalho espetacular de prover de prover a vocês todas as notícias necessárias para vocês saberem tudo sobre Palmeiras, sobre futebol que, que acontece no mundo. Então, baixa aí o Antônio, que eu garanto que você não vai se arrepender. E já pedindo para você deixar o like aqui no vídeo, se inscrever no canal, se ainda não é inscrito, e ativar o sininho, e considere tornar-se apoiador do canal. A partir de 6 reais, vocês já ajudam, mas tem outros planos, então clicando no link aqui que está na descrição, vocês têm acesso aí a, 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 aos planos que, podem, que estão à disposição para você colaborar com o canal. Pessoal, amanhã... Sexta-feira, 18 de novembro, vou fazer aqui uma live do Jornal do Meio-Dia, onde farei duas perguntas envolvendo a carreira do goleiro Marcos e os, os, as primeiras pessoas a responderem corretamente vão ganhar esse boné autografado pelo Marcos e essa camisa aqui também autografada por ele, tá? Então, aqui ó, a camisa do. Do Clube de Cerveja do Marcão. Então fiquem ligados aí. Amanhã a gente faz essas perguntas e aí eu termino de entregar. Lembrando que o Wagner já ganhou uma camisa autografada pelo Marcos. Então amanhã você pode ser o, o, o novo Felizardo a ganhar essa camisa, beleza? Vamos falar de Palmeiras então, vamos falar das notícias que está a preparação do Palmeiras para a temporada 2023, que o Palmeiras definiu o planejamento do, do retorno dos jogadores aí para a próxima temporada. Oficialmente, os jogadores só vão se apresentar na academia de futebol para a temporada 2023, no um dia 2 de janeiro, então, 45 dias aí para aproveitarem as férias, aproveitarem a família, terem um bom descanso mental. E, e poderem chegar fortes para a temporada 2023. Só que a preparação física do Palmeiras começa antes. Os jogadores terão 30 dias de férias e depois começam em suas casas, onde estiverem, se estiverem no, no campo viajando, não importa, se estiverem aqui em São Paulo mesmo, nas suas casas, os jogadores já vão começar a fazer uma preparação física monitorados pela, pelo, pelo Palmeiras, pela equipe do Núcleo de Saúde e Performance. E, e a ideia é com isso que o time chegue no dia 12 de janeiro bem preparado fisicamente para começar ali uma preparação técnica e tática com já mais no um estágio mais avançado físico, então o Palmeiras poderia focar bem nessas questões técnicas e táticas a partir de 2 de janeiro. As atividades, como eu falei, vão ser comandadas e acompanhadas pelo núcleo de saúde e performance e o Daniel Gonçalves, que é o responsável por essa área do Palmeiras, ele explica como que vai funcionar essa preparação. O objetivo real do NSP é ter o baixo número de lesões, consequentemente, aí, ser a equipe do futebol brasileiro também, com essa meta de, de ter aí em torno de 20 ou menos lesões. É, fruto, do primeiramente, do, da conscientização dos atletas é, na realização dos trabalhos preventivos, de todos aqueles processos estabelecidos pelo clube. É, um segundo momento, fruto também dos processos de comunicação interna entre o NSP e a comissão técnica, o NSP e os demais setores do clube. Isso permite que, o, que, o, que o, o plantel seja mais reduzido, a gente aproveite bastante o jogador da base, porém acreditando nas, no baixo número de lesões. E o terceiro, é basicamente, aqui na qualidade dos profissionais do, do, do NSP, é, esse processo da transdisciplinaridade. É, fisiologia, preparação física, nutrição, fisioterapia, medicina, é, odontologia, psicologia, tudo isso trabalhando. Todos esses é, grupos trabalhando em prol aí da, do, do Palmeiras e também da comissão técnica dos atletas para que a gente atingisse esse, esse número. Sim, o Palmeiras foi a equipe que mais jogou nas últimas três temporadas, levantamento já realizado, é, não só no âmbito do futebol brasileiro, sul-americano e das grandes equipes do futebol mundial. Isso obviamente gera um, um grande nível de fadiga, principalmente mental. Na temporada 2022 tivemos que antecipar as férias, reduzir o período também das férias, consequentemente é, entrar no nível de performance mais cedo por conta do mundial. É, isso fez com que tivéssemos um nível elevado de performance de janeiro a novembro. Então, obviamente, isso gera fadiga nos atletas. O Palmeiras tem um cuidado muito grande com o bem-estar social, né? então existem manobras aí de deixar o atleta é, bem no aspecto mental, bem no aspecto social, fazendo com que retorne antecipadamente dos jogos, através de voos fretados, é, abreviando períodos de concentração, facilitando o convívio com os familiares e amigos, que tudo isso a gente acredita que acelera a recuperação mental dos atletas. É... Fisicamente a gente conseguiu manter isso, a performance ao longo da temporada, só que a gente verificou através das avaliações e das nossas reuniões que a gente precisaria prolongar um pouco desse período de descanso mental dos atletas. Então no período do recesso a gente vai dividir em três partes, né, nesse período de 45 dias. A primeira parte, os atletas ficaram off total, eles se movimentarão a seu critério. No segundo momento, eles se movimentarão com a cartilha já estabelecida pelos preparadores físicos do clube, pelo Marcos Chiavo, pelo Tiago Maldonado e pelo Rude Pracidelli, onde eles serão monitorados por um equipamento de frequência cardíaca, o First Beat, que é uma tecnologia nova, que é a transmissão de dados através de Bluetooth e através do dispositivo móvel, onde nós conseguiremos ver o nível de intensidade das atividades em tempo real. Mesmo os atletas realizando essa atividade à distância. É, e o terceiro momento serão os treinos coletivos, porém, similar ao que foi feito durante o período de pandemia, né, que são os treinos online, é, onde os atletas, é, no seu local de escolha, ele pode estar viajando no exterior, pode estar é, no campo, pode estar na praia, porém, ele, ele vai ter que destinar um local adequado para treinamento. E esses treinamentos vão ser ou de ordem neuromuscular ou de ordem é, metabólica, ou seja, um trabalhos físicos onde ele realizará pré-temporada à distância. Durante 15 dias, é, diariamente, ele fará o treinamento é, monitorado pelo clube, não somente com esse equipamento que eu citei anteriormente, com a cinta da frequência cardíaca transmitindo os dados em tempos reais, para a gente verificar a intensidade e a qualidade do trabalho, mas também como aquilo... que como todo o trabalho elaborado é, pela comissão técnica. Isso vai permitir com que eles cheguem aqui no dia 2 de janeiro realizando uma pré-temporada física, é, se exercitando, movimentando fisicamente, porém com o devido descanso mental perto da sua família, dos seus entes, dos locais que, eles a, é, que que lhes agradam, para que a gente suporte bem a temporada de 2023, que teremos bastantes desafios. Muito bem, então aí o Daniel falando sobre a preparação física do Palmeiras para essa temporada 2023, e o Palmeiras, como ele disse, não, o Palmeiras foi a equipe da Série A que menos lesões teve em 2022, mesmo a equipe iniciando a temporada mais cedo que os demais clubes, mesmo a equipe tendo jogado um nível num nível elevado de rendimento durante 10 meses, então o Palmeiras fez um excelente trabalho nessa área aí, fruto muito do trabalho aí do Daniel como ele falou, a interdisciplinaridade também foi muito importante. O Palmeiras é uma das referências nessa questão física aí no futebol brasileiro. Então, a gente tem aí um, um trabalho para 2023, sendo começado dessa forma aí, como ele ressaltou. Então, resumindo, o Palmeiras vai fazer 30 dias de férias, uh, então os jogadores terão agora, até a metade de dezembro, sem nenhuma preocupação quem quiser fazer atividades físicas e se manter bem preparado faz, quem não quiser não tem problema. A partir do dia ali do dia 15 de dezembro, a equipe começa a fazer um trabalho em casa, físico, primeira parte acompanhada ali pelo pela cinta que ele comentou, e aí depois fazer as atividades em em lives e tal com o restante do elenco, e no dia 2 de janeiro os jogadores se reapresentam aí sim para fazer o trabalho, os trabalhos técnicos e táticos aí na preparação para a temporada 2023. E temporada 2023, que já tem as datas aí, já tem pelo menos um desenho do calendário do Palmeiras para essa próxima temporada. É o seguinte: o Palmeiras vai estrear no Campeonato Paulista em casa contra a equipe do São Bento, no dia 14 ou 15 de janeiro. Depois vai até, até Ribeirão Preto enfrentar o Botafogo, tem o clássico contra o São Paulo na terceira rodada já do Campeonato Paulista, depois enfrenta a equipe do Ituano e aí tem a final da Supercopa do Brasil que ainda não tem local nem horário definido, mas será no dia 28 de janeiro. Depois o Palmeiras vai enfrenta a Mirassol fora, Santos em casa, Inter de Limeira fora, Águas entre Limeira em casa, desculpa, Água Santa e Corinthians fora de casa, Red Bull Bragantino e Ferroviário em casa encerra a primeira fase do Paulista contra a equipe do Guarani fora de casa. Aí tem as quartas de finais. Nesse, nessas datas aqui, 11, 12 ou 13 de, de março. Então, você repara que tem uma semana de preparação entre esses jogos, depois semifinal do Paulista na outra semana, e entre a semifinal e, a, e o primeiro jogo da final, duas semanas aí, porque teremos uma data FIFA no final do mês de março e os campeonatos vão paralisar. As finais do Campeonato Paulista estão agendadas para, o, para os dois primeiros finais de semana de abril. Com os jogos da Libertadores, o primeiro jogo da fase de grupo da Libertadores acontecendo entre os jogos da Finais. Tanto o Copa do Brasil como Brasileirão, o Palmeiras estreia somente após aí o término do Campeonato Paulista. Então, um primeiro semestre aí um pouco mais tranquilo em quantidade de jogos do que nas outras temporadas, tá? E se você quer manter-se bem informado sobre as notícias aí do Palmeiras para essa temporada 2023... e três você tem que ter o Football instalado no seu celular. Porque o pode te dá, por exemplo, notificações em tempo real dos jogos. Os jogos do Campeonato Paulista são de transmissão da Record com o Premier uh, e o Paulistão Play transmitindo Uh, na internet, para vocês acompanharem no pay-per-view e na internet, mas não é todo mundo que vai conseguir acompanhar os jogos. E o Antônio mantém você bem informado aí com o tempo real deles. Eles mandam notificações aí das partidas do Palmeiras durante a realização dos jogos em tempo real. Então você recebe notificação assim que sai o gol do Palmeiras, por exemplo. Então. Corre lá para baixar o Android, botando o celular para esse QR Code, tá na tela, ou clicando no link que está na descrição. E também vale lembrar que o Andro Futebol, na Libertadores, vai fazer o que fez esse último Campeonato Brasileiro. E olha que legal! Cinco minutos após o término da partida. Os melhores momentos vão estar lá em alta definição para vocês acompanharem. Não, é um, não é massa isso daí? Então vai lá e baixa um tudo, porque eu garanto que vocês não vão se arrepender. Passando aqui sobre a renovação do Dudu, que é o ponto que tem mais preocupado os jogadores, não, os torcedores do Palmeiras. O que tá travando o acerto nesse momento é a cláusula de renovação automática, mas. Uh, não é algo que deve impedir a, a renovação do contrato aí nas próximas semanas. Dudu que está de férias, casou ontem, inclusive com a presença ali de, de jogadores e é jogadores do Palmeiras, o técnico Abel Ferreira, todos estavam lá no casamento do Dudu, então o jogador que está de férias deve, deve curtir uma, uma lua de mel. E só depois, quando voltar lá para o final de, de novembro, começo de dezembro, é que uh, as conversas voltem. A ser realizados. Tendência é que até o final do ano a renovação saia, não há expectativa de que o Dudu deixe o Palmeiras ou inicie a temporada 2023 sem ter o seu contrato renovado. Então, o torcedor do Palmeiras pode ficar um pouco mais tranquilo que a tendência é da renovação sair sim, tá? Falta só realmente acertar esses últimos detalhes. E hoje à noite a gente vai ter aí a final do Sub-17, o Palmeiras vai enfrentar a equipe do Grêmio lá na Arena do Grêmio às 21h30, o Palmeiras que deve jogar com força máxima nessa partida, então a provável escalação do Palmeiras deve ser ali no sistema 3-4-3 ou 5-2-3, uh, aí depende de cada um que gosta de desenhar, mas a tendência é que o time seja o seguinte, Aranha no gol, Vitor Reis, Benedetti, Gabriel, Vera na zaga, trio de Zaga, Gilberto, Vitor André, Davi Cauã e Arthur ali no meio de campo, com Thales, Luiz Guilherme e Estevão. Lá no fazendo trio de ataque, um trio que tem feito muitos gols e tem sido muito decisivo para o Palmeiras. É um jogo que pode ser complicado, porque o Grêmio é uma equipe muito bem organizada, se defende bem, uh, não dá muitos espaços para os times adversários e é uma equipe que tem bastante inteligência. Não tem craques como o Luiz Guilherme, por exemplo, mas tem bons jogadores que podem sim fazer um bom jogo e complicar demais para o Palmeiras. O primeiro jogo entre as equipes, esse Campeonato Brasileiro Sub-17, lá na fase de grupos. No comecinho do campeonato, foi 0 a 0 o jogo lá em, lá em Porto Alegre, no CT do Grêmio. Então, o, não é um jogo fácil, não é um time que é fácil fazer gols, não. E ainda mais joga com o apoio de sua torcida. Não sabemos quanto público terá lá na, na arena do Grêmio, mas deve ter a presença de algum público, e isso é um fator que ajuda a equipe do Grêmio. Mas a gente tem visto o Luiz Guilherme e o Estevam, por exemplo, jogando o fino da bola e são esperança de que o Palmeiras possa fazer um bom resultado e trazer. Essa taça, então eu acredito num, num bom jogo do Palmeiras, até na possibilidade de vencer. E caso o Palmeiras conquiste esse campeonato, vai conseguir um, um feito notável: terá confirmado o tríplice coroa tanto no profissional com Paulista Recopa brasileiro, no sub-20 com a Copinha o Brasileira e a Copa do Brasil da categoria, e também no sub-17. O sub-17 que já conquistou a Copa do Brasil e o Campeonato Paulista e pode coroar aí o terceiro título com a conquista do Campeonato Brasileiro. Fechando aí um, um chave de ouro um ano que tem sido espetacular Palmeiras no profissional, na base, no futebol feminino, tá então um ano incrível dessa equipe do Palmeiras. o um jogo que vai ter transmissão aí do Sport TV para todo o Brasil, então o torcedor do Palmeiras pode acompanhar a partida pelo Sport TV e quem sabe comemorar mais um título aí do nosso Verdão. E tem título em disputa também no futebol feminino. O Palmeiras ontem venceu a equipe da Ferroviária por 1 a 0. Pela primeira fase do Campeonato Paulista Feminino e conseguiu ali um resultado importante para classificar, para a próxima fase, para as semifinais da competição. Um jogo que teve um primeiro tempo bem equilibrado: Palmeiras buscando mais o ataque à equipe da Ferroviária, só que a Ferroviária explorando bem os contra-ataques e conseguindo boa chance. Chegou inclusive a meter uma bela bola na trave, que por sorte não entrou. E aí no intervalo, o Ricardo Belli. Colocou ali o que tinha de melhor em campo, né? Bia Enearatel e Boris, que tinham jogado pela seleção na terça-feira, começaram no banco, até por questões físicas, né? Não, não conseguiriam aguentar o jogo todo e elas entraram no segundo tempo. E aí o Palmeiras passou a dominar as ações do segundo tempo. Teve muito mais chances, muito mais volume de jogo com a equipe da Ferroviária, mas não conseguia ali, rondou a área da Ferroviária, mas não conseguia fazer. O seu gol. Ali no, na metade do segundo tempo, a, a lateral esquerda a Catrini foi expulsa do Palmeiras né, e deixou um ar de preocupação ali, de que o Palmeiras poderia se complicar na competição. Só que mesmo com 10, o Palmeiras conseguiu chegar ao gol da vitória com a Sochor fazendo uma boa finalização ali da entrada da área e definindo ali um placar que é muito importante para o Palmeiras. O Palmeiras, então, como eu falei, encaminha a classificação para a semifinal da competição, já que agora está na terceira posição e abriu uma vantagem de 4 pontos. Para o quinto colocado que é o Corinthians, nesse momento faltando apenas duas rodadas, então seis pontos em disputa. O Palmeiras tem quatro aí de vantagem sobre a primeira equipe fora do G4, então uma situação, não vou dizer 100% confortável, uma situação bem uh, boa para essa, essa equipe do Palmeiras. O Palmeiras que agora tem um clássico contra o São Paulo no próximo sábado na Arena Barreira às 20 horas, mas com o mando do São Paulo, encerra a primeira fase. Do Paulista na próxima quarta-feira, jogando em Santo André, mas é mando do Palmeiras, então o torcedor do Palmeiras poderá estar presente lá em Santo André às 19 horas contra a equipe do São Bernardo, tá? Então o Palmeiras aí com uh, boas chances aí de se classificar. O São Bernardo, inclusive, é um adversário que uh, não vem fazendo um bom campeonato paulista, está ali na nona colocação apenas com seis pontos, então tendência de que o Palmeiras consiga aí uma vitória. No, nesse último jogo e se classifique sem depender do jogo aí contra o São Paulo nessa próxima rodada. O palmeiras precisa de uma vitória para garantir a classificação para a próxima fase do Campeonato Paulista Feminino. Então, essas, essa situação das palmeiras que vão em busca de mais um título após conquistar a taça Libertadores feminina. Beleza, pessoal? Então. Muito obrigado aí pela audiência e lembro a vocês, agora tem agora no próximo final de semana já começa a Copa do Mundo e pelo futbol você fica sabendo tudo sobre o melhor campeonato de seleções do mundo. Então, baixa aí o aplicativo para você não perder absolutamente nada sobre a Copa, sobre o nosso Verdão e também sobre as competições europeias que voltam aí depois da Copa do Mundo e você no Antfutebol acompanha o Campeonato Alemão de graça e ao vivo aí na palma da sua mão. Então baixa aí o aplicativo, aportando só pesquise a que tá na tela ou clicando no link que está na descrição e tem acesso ao melhor aplicativo de futebol que existe. Eu tenho, eu me mantenho muito bem informado sobre o futebol pelo futebol mas eu garanto que você também vai se manter bem informado, tá? Uh, lembrando para você que ainda não deixou o like aqui no vídeo, deixe para gente continuar trazendo esse conteúdo diário. Também considere tornar-se apoiador do canal. Uh, na descrição tem os links aí a partir de R$6,00, você já ajudam demais a gente. E se você é novo no canal, além de deixar o like e se puder ajudar financeiramente, não se esqueça também de se inscrever e ativar o sininho para você não perder absolutamente nada, tá? Fiquem ligados que hoje à noite a gente vai fazer, vai acompanhar essa final do Paulista do, do, Paulista, do Brasileiro Sub 17 aqui pelo canal. Então a gente se encontra lá e amanhã tem a live para sortear aqui, para entregar para dois de vocês um boné. Autografado pelo goleiro Marcos e uma camisa autografada também por ele. Então fiquem ligados, perguntas sobre a carreira dele. Quem responder corretamente primeiro leva o boneco, Quem responder a outra corretamente primeiro leva a camisa. E assim a gente finaliza essa premiação para vocês que dão o um apoio e a moral muito grande aqui para o Jornal do Meio-dia. Beleza, pessoal? Agradeço demais a audiência de vocês. Amanhã eu tô de volta no Jornal do Meio-dia, ao vivo, pra gente fazer esse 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 quiz aí, beleza? Grande abraço a todos, bom restante de quinta e boa final do Campeonato Brasileiro Sub-17.